Olá, meus amigos e minhas amigas, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Lilian Fernandes e hoje eu vou dar dicas de como aplicar o viés aqui nesse avental, que é um molde bem básico, e também vou ensinar a usar agulha dupla, né, que dá aquele efeitinho da galoneira, tá bom? Para isso eu usei as máquinas da Science Fashion, usei dois modelos, a SS2580 e a máquina SS988. A diferença de uma para outra que eu vou mostrar para vocês como que é a aplicação, né? E o uso da agulha dupla, tá? Tanto na máquina eletrônica, que é o modelo da SS2580, e a mecânica, que é a SS988, tá ok? E nós vamos usar aqui, ó. Eu vou mostrar aqui para vocês, não sei se eu vou conseguir mostrar. Eu vou tirar aqui para vocês verem um pouquinho melhor. Esse aqui é um modelinho bem básico, tá, gente? É uma base de um avental. E olha aqui, ó. Vou colocar aqui pra vocês verem. Olha que bacana. Dá pra ver direitinho, né? Esse aqui é o efeito da costura com agulha dupla, tá? E foi aplicado aqui, olha, o viés, né? No avental, onde já sai aqui na amarra do avental. Então, é muito simples e também é uma peça bastante rentável, porque todo mundo usa um avental. E como trata-se de uma peça bem básica, né? É um modelo base, e depois você pode incrementar, colocar sua criatividade, aplicações, bordados, enfim, vários modelos. Inclusive, olha, mais ou menos parecido com esse aqui, tá? Que eu ganhei do pessoal lá da Ibirapuera Têxtil, tá bom? Beijo e até daqui a pouco. Pessoal, continuando aqui, tá? Então, eu já cortei o meu outro avental, tá? Aqui eu tô usando um tecido tricoline 100% algodão da Ibirapuera Têxtil. Lindo, né? Então, o que eu adiantei aqui? Eu já passei aqui na overlock, que eu usei a SS320 da Science Special, tá? Deixa eu ver se eu consigo melhorar aqui a imagem pra vocês verem como ficou bem bonitinho aqui o ponto, tá? Ótimo. E assim, o que que eu fiz? Eu já dobrei, né? Olha, overlock, fiz uma dobra e fiz a segunda dobra. Então, agora eu vou na máquina usar a agulha, né, dupla, para fazer aquele efeito aqui, que imita, né, na verdade, o efeito da galoneira, tá bom? Então, eu dobrei aqui nas laterais e aqui na parte de cima, tá? Porque na hora que eu vier passando o viés, eu já vou colocar aqui a parte do pescoço, né? Aquela amarra que vai no pescoço, como tá mostrando aqui, ó. Tá? E vai sair aqui na lateral, fazendo a amarra da cintura, tá ok? Ah, e vou falar também de como eu cortei o viés, né? Que eu acho isso muito importante. Ó, pessoal, eu usei aqui 2,80 m de viés, tá? Que eu mesma fiz com o próprio tecido da minha peça. Eu cortei uma faixa de 6 centímetros. Dobrei ao meio, tá? Uma vez, passei ali no ferro, tá? Deixa eu mostrar exatamente como é que eu faço. Vamos lá. Faixa, aqui tem 6 centímetros. Aí eu dobro ao meio, vinco no ferro. Aí eu abro, acho aqui o meio, dobro novamente até aquela marquinha, aquele vinco aqui do meio. E passo. Aí eu faço a mesma coisa com o outro lado, até eu conseguir esse efeito aqui. Tudo vincado no ferro. E por último, eu dobro e vinco novamente, para ficar com esse efeito aqui do nosso viés. Importante é como a gente vai usar a aplicação aqui, olha, nessa curvinha, tá? Então, o tecido tem que ser cortado, enviesado. Por quê? Para ele não ficar repuxado na hora que a gente passar ali nas curvinhas. E como é que eu faço isso? Vou mostrar aqui. Então, tá aqui o meu tecido, tá? Então, como é que eu sei que tá no fio do tecido, ó? Aqui, deixa eu puxar aqui para vocês verem melhor. Ó, aqui tá o fio.
fio do tecido, que ele tá nessa, nesse sentido aqui, né? Então, se eu fizer isso aqui, ó, o tecido não vai esticar, porque é um tricoline 100% algodão. Ele não tem elastano. Aí, se eu fizer isso aqui no fio do tecido, ele também não vai esticar, porque ele vai estar bem durinho, né? O que eu preciso? Eu preciso cortar ele enviesado. Então, no momento que eu faço isso aqui com o tecido, olha, vocês perceberam que ele dá uma esticada? Parece que ele tem elástico, mas não é. Isso é a trama do tecido, né? Que permite esse efeito, né, de elástico. Porém, não tem elastano. Mas o que acontece? Então, aqui nós temos o fio do ordume. Vamos dizer assim, o fio de ordume, o que é? É aquele fio principal, né? E onde são feitas as tramas do tecido. Então, as tramas vão fazer, ele vai fazendo uma amarração, certo? Que dá toda essa consistência, né? Essa formação, base do tecido. Então, no momento que você põe ele de uma outra forma, que não é no fio do tecido, nem aqui na forma que ele foi, né, tramado, que ele foi feito as amarras, você coloca nesse sentido aqui, e ele faz isso aqui, olha, que ele estica, parece que tem um elástico, né? Por isso que você tem que conhecer bastante, né? Pelo menos um pouco mais sobre os tecidos, para na hora de cortar, não dar erro. Inclusive na hora de fazer um viés, que é o caso aqui do viés, olha, que eu já cortei, que eu cortei ele nessa posição, tanto é que a hora que eu for aplicar, ele vai ter aquela elasticidade, olha. Vocês conseguem observar? É muito interessante. Agora vamos lá para a máquina colocar a agulha dupla, para a gente fazer aquele acabamento com o efeito da galoneira, tá bom? Pessoal, vou começar falando aqui sobre as agulhas, tá? Então, olha aqui, eu separei duas agulhas. Se vocês separarem bem, a largura delas tem uma diferença aqui na parte de baixo, ó. Tá vendo? Então, essa é um pouquinho mais larga, essa é um pouquinho mais estreita. Então, na hora de vocês comprarem a agulha dupla, vocês precisam ver se a máquina de vocês está adequada a receber essa costura, né, que a gente chama de agulha com agulha dupla, tá bom? Por quê? Vou falar já pra vocês aqui. Tá vendo esse espaço aqui, olha? Se for muito estreito, não vai dar pra colocar agulha dupla. Por quê? Porque na hora de costurar, tá vendo a hora que abaixa ali a agulha, olha? Pode acontecer de bater ali no metal e quebrar a agulha, tá? Então, você precisa saber se sua máquina está adequada, né, para usar a agulha dupla. Fazendo a troca agora aqui da agulha, gente, não tem segredo. A agulha dupla também, ela vem, olha, aqui atrás, tá vendo? Ela é um pouco mais chatinha, igual uma agulha comum. Então, é essa parte que você vai encaixar ali na máquina, aqui na máquina. Tá, a gente vai tirar a linha. A gente vai fazer a aplicação como se fosse uma agulha normal mesmo, tá? Subir aqui mais um pouquinho. Girou. Pronto. Olha, vocês entenderam o que eu falei? Naquela distância, que a gente tem que ter o cuidado. Deixa eu pegar aqui, vai ficar melhor pra mostrar pra vocês. Olha, tá vendo? Essa abertura aqui, olha, ela permite a entrada das duas agulhas, ok? Então, tem máquina que essa partezinha aqui, olha, ela é bem estreita. Então, não cabem as duas agulhas, né? Tem umas outras máquinas que essa abertura não é tão grande e que daria, por exemplo, para usar uma agulha como essa, que é um pouquinho mais fechada, tá vendo? Que é o caso da 988, que eu vou usar essa agulha aqui. Que ela também faz a costura com agulha dupla, tá bom? Agora, eu vou fazer a passagem da linha. E a passagem da linha, gente, não tem muito segredo. Eu vou fazer toda a passagem aqui da linha, olha, pras duas agulhas, tá? Então, eu vou fazer... Só que eu vou colocar dois suportes, tá? Um suporte para cada cone. E vou passar, fazer todo o caminho aqui. Aí, uma vai sair pra cá e a outra aqui.
ou colocar a linha lá para trás e fazer uma costura comum, tá bom? Toda a passagem já foi feita da linha, né? Estão nos dois cones separadamente. A minha referência aqui é um calcador, tá? E vou costurar aqui no direito do tecido. Ó, só para vocês verem como que tá sendo a costura. Aqui na dobra, né? Do avesso da peça. E então, eu estou costurando no direito do tecido. No direito da minha peça, no caso aqui, né? Olha que belezinha aqui, ó. Tá vendo? Olha aqui, pessoal. Deixa eu agora tentar colocar melhor a imagem aqui para vocês. E olha, o avesso. Muito interessante, né? Então, esse aqui é o efeito que dá da galoneira, olha, quando a gente costura com agulha dupla. Bacana, né? Pessoal, agora eu vou usar aqui a máquina SS98, tá? Que é uma máquina mecânica. E vocês lembram da agulha que eu falei aqui da largura, né? Que tem diferenças de agulha? Então, nessa máquina, se eu fosse usar agora a agulha dupla, eu teria que usar uma mais estreitinha. Por quê? Porque o que eu mostrei pra vocês, falei lá no comecinho. Tá vendo essa distância aqui, ó? Aonde entra a agulha? Tá vendo? Ela é um pouco mais estreita. Então, se eu colocar uma agulha mais larga aqui, ela pode bater aqui no metal, né? Na caixinha e quebrar. Então, muito cuidado com isso, tá? Agora, aqui a gente não precisa, porque eu usei lá. E eu vou fazer aqui somente a aplicação do viés, tá bom? Deixa eu colocar aqui de novo o calcador. Agora, nós vamos colocar o viés aqui no nosso avental, que como vocês viram, olha, eu já passei toda a volta dela, ó, né? Tá toda prontinha. Agora eu vou colocar aqui o viés. Vou dividir, vou marcar e passar a costura. Pessoal, continuando aqui, olha. Então, eu achei o meio do meu viés, né? Separei aqui 60 centímetros para colocar no pescoço e fixei com os alfinetes, tá? Então, eu já fixei também aqui, olha, debaixo do braço, né, dos dois lados. Gente, é muito simples. Olha, o viés tá aqui, né? Tem esse vinco aqui no meio. O que eu fiz? Eu só coloquei aqui, ó, aqui, bem aqui no centralizado, bem no meio do viés. Dobrei e vou passar uma costura nele todinho, desde aqui da amarra, porque o viés, no tamanho que eu coloquei, 2,80 metros, olha, ele já faz a amarra com bastante folga, tá? Dos dois lados. Então, agora eu vou aqui pra máquina, vou usar aqui a 988 da Sun Special. Eu usei aqui o meio pezinho, tá, gente? Olha, meio pezinho de máquina. Pra pegar bem aqui, na parte aqui de fora do viés. E aí, é só passar a costura reta todinha no viés. Todinho no contorno do avental.
Agora aqui, olha, já estamos terminando, né? De costurar toda a volta do... Já estamos terminando de costurar todo o viés, né? E agora eu vou finalizar com uma costurinha aqui na ponta, que eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço esse acabamento. Tá vendo? Aqui, ó, eu faço uma dobra, coloco pra dentro e fecho aqui o viés. E o nosso avental, praticamente, né, a parte base tá pronta. Depois você pode acrescentar um bolso ou alguma aplicação, algum bordado, aí vai ficar por conta da sua criatividade. Um retrocesso e prontinho, temos o nosso avental. Muito fofinho aqui, gente, olha, com toda a aplicação, né? Aqui a parte do pescoço, né? E as amarras.